Qual é, meu irmão? Você achou que este canal era só de games e essas putarias? Tra, tra, tra. Você está muito enganado, amiguinho. Hoje é vídeo de receita de comida, pra você não ficar com essa bunda sentada na cadeira vendo vídeo de jogos. Aí, galerinha, primeiramente vamos pegar a batata frita e colocar dentro da cumbuca para a gente poder trabalhar elas melhor. Bem, eu comecei aqui botando um pouco de queijo por cima, mas se vocês quiserem botar molho de tomate e depois queijo por cima, fica a escolha de vocês. Bem, agora chegou a hora de botar um pouco de sabor em cima da pizza. Eu aqui no caso usei atum, porque era o que eu tinha e o que eu gosto também, gosto muito de pizza de atum. Mas você pode usar frango com catupiry, carne, qualquer tipo de pizza, linguiça, qualquer coisa que você queira em cima de uma pizza ou não, né? Qualquer coisa, assim, você pode usar aqui, mas depende muito da sua imaginação. Ser bem criativo pra fazer uma pizza bem legal, assim. Bem, aqui no caso, pra não deixar o atum seco, eu usei alguns molhos para temperá-lo. Como molho inglês, molho de alho, molho de tomate e um pouco de chimichurri. Bem, depois disso, você leva ao forno entre 15 a 17 minutos a 180 ou 190 graus. Bem, no final ficou assim, ficou muito bom, tá? Ficou bem molinho, bem gostoso. Queria deixar umas coisas claras, como a batata frita ela não estava crua, ela já estava feita. E você pode adicionar o que você quiser. No caso aí vocês viram, eu adicionei orégano. Vocês podiam adicionar catupiry, azeitona, qualquer tipo de coisa assim para deixar sua pizza melhor. Espero que vocês tenham gostado, compartilhe o vídeo com seus amigos e é isso. Valeu e até o próximo vídeo.